embora, né? E encaminhou para um daquele ali. Veja que a gente tiver. Acho que ele olhou valé. Acho que ele ainda quer ir só para contar na Japão. E não como isso aqui, como para direito. É que uma vez a manda de direito. É que quem guia aqui, que é por um assim, que para lá, para lá. Que já foi uma grande. Lá só lá uma vez a manda, acho que é direito. Lá só lá. Familia, ¿sí? Rigulé, rishorá,